Fala pessoal, beleza? Aqui é o Franklin, sejam bem-vindos ao canal Prata Games Sem Limites, galera. Hoje a gente vai estar falando de novo do assunto Isadora Basile, né? Entrando no assunto dela, mas falando de um cara que nunca me enganou aqui no YouTube, que se faz de bonzinho, que de bonzinho não tem nada. Maluco lambedor de empresa. Tu consegue ser pior do que aquele lambedor de Xbox, que é o marginal, tá? E eu tô falando aqui do Aliados Games, porque eu dou nome, né? Não tem essa de ficar falando por terceiro, não, eu dou nome aqui, Aliados. Aliados que fez dois vídeos, né? Fez dois vídeos aí, defendendo, mas lambendo a empresa, que eu dá uma vergonha, cara, dá uma vergonha ali. Se eu fosse você, cara, sinceramente eu apagava esses dois vídeos, porque é de uma vergonha, cara. Ver você defender uma empresa, cara, é de uma vergonha imensa, cara. Cara, eu não sei se você algum dia trabalhou na sua vida fora o YouTube, já foi funcionário de uma empresa grande no, aí no seu estado ou aqui no Brasil, né? Essas empresas estão cagando pro funcionário, cara. Você é só mais um número, entendeu? E a Microsoft sim, foi culpa dela, ela foi covarde, ela devia ter dado apoio à sua funcionária, entendeu? Quando ela recebeu os ataques, e não interessa se você acha que se foi de sonista disfarçado, nintendista, como você diz, usando isso de grande argumento. Caguei para isso, cara. Ela foi atacada, a empresa deveria ter tido uma postura rígida, ter feito um post contra os haters, mas não, ficou omissa, calada, entendeu? Covarde, empresa trilionária covarde. É a pior coisa que tem, uma empresa mais rica do mundo, covarde, simplesmente covarde, entendeu? E culpando os títulos da mídia, dizendo que a mídia é tendenciosa, não tem nada de tendenciosa. Ela foi demitida após sofrer ataques, entendeu? E eu digo aqui, eu fico com a publicação da garota. A garota fez a publicação dela quase 4 horas depois que a Microsoft, a Xbox BR foi lá se pronunciar. Correu para se pronunciar porque estava dando uma repercussão negativa. Estava manchando a marca da empresa, que ela só se preocupa com isso. As empresas só se preocupam com a sua marca, com a sua imagem perante o público. Ela está cagando para funcionário, Aliados Gamer. Pô, você é um cara de sei lá qual a tua idade, 40 anos, 50, sei lá qual é a porcaria da tua idade, e tu fica lambendo bola de empresa, cara. Cresce, meu irmão. Para com isso, cara. Pô, não dá para acreditar numa parada dessa que a gente ouve, cara. Cara andando arrumando desculpinha. Eu vi seus dois vídeos, cara. Não vou botar seu vídeo para passar aqui não, porque dá irritação, cara. Dá irritação de ficar olhando essa porra. Entendeu? Dá irritação de ficar olhando isso, cara. Chega, é ridículo, cara. Você arrumando desculpas, entendeu? Pô, cara, a gente tá falando de uma garota que pode. Entendeu? De uma pessoa, de um ser humano que pode sofrer coisas mais para frente, ficar traumatizada, entendeu? E você preocupado com a empresa, como se você, pô, fosse algum tipo de sócio da empresa, defendendo a empresa com unhas e dentes, cara. A gente tem que botar a vida humana em primeiro lugar, aliados. Entendeu? A gente tem que botar a vida humana em primeiro lugar. Se ela realmente tivesse demitido a menina e vamos supor mais uma equipe por mudar a estratégia, como fizeram no post lá, que devia ter feito ali no ato, mandou papum, mandou na internet, não esperar a garota dar a versão dela. Aí depois de 4 horas depois que o nego já estava descendo a lenha nela, ela falou assim: opa, vou dar a minha versão aqui. Aí deu uma desculpa. Para mim aquilo é uma desculpa, cara. Eu sempre vou ficar do lado do empregado e não do empregador. A não ser que o empregado tenha feito uma besteira. Para ser mandado embora ou tenha levado justa causa. Entendeu? Eu sempre vou ficar do lado do empregado e não do empregador. Entendeu? Porque nós somos tratados, como eu disse, eu não sei se você já trabalhou, eu já trabalhei na Oi, cara. Você é só tratado como um número. Entendeu? Você tem que trabalhar passando mal, você tem que trabalhar com depressão, você tem que trabalhar de tudo qualquer jeito, cara. A empresa tá cagando, ela só quer você lá trabalhando. Se você se envolver em qualquer polêmica, mesmo que você nem tenha culpa de ter sido envolvido nisso, te envolveram em nada, ela não quer saber se você é o melhor funcionário, como eu já fui, entendeu? Ela não quer saber desse tipo de coisa. Ela vai te dar um pé na bunda. Ela só está preocupada com a imagem dela.
mesmo que seus resultados sejam excelentes. Entendeu? Você deveria ter vergonha, cara. Você deveria ter vergonha na sua cara de fazer um vídeo desse defendendo a Microsoft, que foi uma empresa covarde. Entendeu? Fui covarde sim, cara. Entendeu? Mesmo que ela fosse um homem, eu estaria defendendo também aqui. Entendeu? Já defendi outras pessoas que foram atacadas, o Victor Kratos, defendi. Defendo homem e mulher, tanto faz, cara. O que é justo, entendeu? E a Microsoft sim foi covarde. Não foi justo com a menina. Você dando desculpinha, mas pode. Estão querendo manchar a comunidade Xbox. A comunidade Xbox já é manchada por cada mil grau, cara. Infelizmente. Eu sei que nem todo mundo é desse jeito. Eu sei que nem todo mundo do Xbox é sujo. Entendeu? Mas não justifica. Mesmo você achando que possa ser nintendista, sonista disfarçado, você usar isso como argumento para defender a Microsoft e achar que a menina está se fazendo de pobre coitada. Ela foi realmente atacada, cara. Entendeu? Ela foi realmente atacada. E a empresa não deu apoio nenhum mesmo, não. Hoje em dia você tem as redes sociais ali, a internet, para as empresas justamente se manifestar e defender seu funcionário. Mas não, ela achou o modo, sabe qual foi o modo mais fácil? Ah, vamos dar um pé na bunda dessa garota aí. E a gente depois arranja outra pessoa, coloca aí, se tiver que arranjar, se não tiver também. A gente bota só um vídeo passando aí e dane-se a comunidade do Xbox, né? Foi o jeito mais fácil de se livrar do problema. Toda empresa faz isso, cara. Entendeu? Ela não quer saber, não quer saber se você foi um ótimo funcionário, se você é uma ótima pessoa. Você é só um número em meio a dezenas, centenas, milhares de funcionários. Você é só mais um número. E se esse número estiver trazendo qualquer problema, por mais que você seja um ótimo funcionário, você leva um pé na bunda. E foi o que a Microsoft fez. Só isso. Entendeu? Não tem nada de tendencioso nas matérias que você quis mostrar. Entendeu? Querendo dizer que os YouTubers, o Carpenedo, o Sidão estão errados. Não estão errados, cara. A gente só está botando a vida humana em primeiro lugar, cara. Entendeu? A Microsoft não deu apoio, uma empresa gigante não deu apoio à menina. Isso tá na cara, porra. Isso tá na cara, mano. Para com esse bagulho de ficar defendendo empresa, cara. Isso é vergonhoso, aliado. Isso é vergonhoso, cara. Entendeu? Você tá pior que o marginal do Xbox, que lambeu lá o Xbox, tá lambendo a empresa. Só falta tá aparecer tua cara assim lambendo a tela. Só falta isso, cara, para você ser chamado de lambedor da Microsoft. Cara, eu sinceramente, assim, ó, se esse vídeo não fosse monetizado, cara, sério, mano, eu estaria falando coisas muito piores aqui, porque, ó, o bagulho aqui tá sinistro, entendeu? Mas eu tenho que me controlar, também não posso sair ofendendo a pessoa, né? Sair xingando, não posso perder a linha, entendeu? Mas, cara, reveja seus conceitos aí, tá? Reveja porque, porra, na minha opinião, tu tá muito errado, cara. Tá muito errado em ficar defendendo empresa. Oh, e ela veio aqui. Eu vi seus dois vídeos, cara. É, olha, meu Deus, cara. Meu Deus do céu. Eu nem sei o que falar. Eu vou ver se eu deixo os dois vídeos na descrição, se vocês quiserem ir lá ver. Eu nem sei se eu deixo esses negócios na descrição, só sei lá no canal do cara, vocês vão ver os últimos dois vídeos lá dele tentando defender a atitude da empresa. A atitude foi errada, cara. Não adianta tu tentar defender, entendeu? Deveria ter ficado ali, insistido, ter batido de frente ali com as meia dúzia de mongóis que tem ali na comunidade, né? Ter batido ali de frente, né? Mas não. Preferiu ir pelo modo mais prático, mais rápido, mais covarde, que é demitir a pessoa. Entendeu? Demitir a pessoa, porque sim, ela sofreu ataque. Se essa menina não tiver só, presta atenção, que eu vou te falar. Empresa sempre só está preocupada com a sua imagem. Ela não quer saber se a menina é uma boa apresentadora, se tem carisma. Ela tem carisma, é uma boa apresentadora. Não é uma gamer, mas é o que eu falo. Ela não precisa. Outra coisa também que você ficava chorando no seu vídeo. Oh, ela não deve saber mexer em nada do Xbox, não deve nem saber adicionar no carrinho. Quando você vai na Saraiva,
Quando você vai nas Americanas comprar comprar seu jogo de Xbox, você acha que o cara que está vendendo lá os jogos, ele é o super entendedor? Ou a vendedora, o vendedor, seja lá quem tiver lá? Não, cara. Ele só tem que ter um script gravado na cabeça para te vender o jogo. Não, nós temos esse jogo aqui, esse jogo faz isso e aqui. Como se o cara fosse grande, mas não é. Quando você faz uma pergunta mais complexa para qualquer vendedor, ele fica perdido. Isso é em todos os setores, em todos os tipos de lojas. Você vai numa loja de computadores para montar um computador. O cara que está lá vendendo, o vendedor, ele não é um entendedor de PC. Ele vai entender o básico, vai ter um script na cabeça para te fazer comprar ali as peças mais caras. Ele pode ter alguma remuneração, também ele pode ganhar alguma coisa por fora por estar tá vendendo, comissão no caso. A menina, ela não tem que ser jogadora. Não tem que ser jogadora foderástica, não, cara. Ela só tem que ter carisma, decorar o texto e ir lá passar o texto para vocês. Ela é apresentadora, ela não é streamer, ela não é jogadora, entendeu? Apesar que ela tem um canal dela, e eu já vi, para quem quiser ir olhar lá, da Isadora Basile, né? E, cara, assim, eu, sinceramente, você ficar do lado de uma empresa, ao invés de você ficar do lado da pessoa, do ser humano, cara, é bizarro, cara. Eu não consigo acreditar nessas coisas que eu ouvi de você, cara. Não consigo, sinceramente. Galera, eu vou ficando por aqui. O vídeo já tá ficando meio grande, tá? Deixa nos comentários o que que vocês acharam. Eu simplesmente, assim, eu vou parar de falar por aqui porque eu vou acabar começando a xingar e aí posso perder a linha. Beleza, pessoal? Depois vocês entram lá no canal do Aliado, se você quiser ver aquelas duas porcarias de vídeo lá, vocês veem. Beleza, pessoal? Forte abraço, fica com Deus. É nóis.